Na casa 8.2, nós representamos como nós vamos servir melhor o cliente ou o chefe. Então, aqui você introduz ou representa suas estratégias para ou entregar um melhor serviço ou simplesmente se diferenciar no mercado de produtos, serviços, né? Com algum tipo de posicionamento ou processo, ou qualquer coisa que seja, que traga algum diferencial que torne o seu produto mais fácil de ser compreendido pelo seu cliente ideal, né?